ordem geral. Centésima nona divisão aerotransportada. Segundo batalhão, simulação de salto em combate. 6 horas, terça-feira, 8 de julho. Defensores. O paraquedas vazio. Mandá-lo entrar. Sou Lawrence Preston e este é Kenneth Preston, Capitão Peters. Muito prazer. Como vão as coisas no paraquedismo? Entrarei diretamente no assunto, Sr. Preston. Oh, não quer sentar-se? Obrigado. Oh, obrigado. Estou aqui contra a minha vontade e por solicitação de um terceiro. Quero frisar-lhe isso antes de iniciar. O senhor aceitaria um café? Não, obrigado. Posso expor-lhe o caso? Oh, sim, à vontade. Um de nossos oficiais no campo Walk, Capitão Walsh, encontrou a morte semanas atrás.